Luke! Tá comendo bosta. Não traz muito pra cá, não. Tatinha, já acabei com a boca. Isso, dele. Me dá aí com a boca. Não deixa o cachorro. Ai. Vem, Luke, vem. Solta o bichinho. Oi. Tô vendo tudo em câmera. Um brigando com o outro. Pega! Já vou. Prende, ó. Briga de cachorro. Pode... E agora foi o outro. Solta o do... Eita. Tá se beijando. E Felipe, não. Deixa eu ver Felipe. Não, você botou. Vem cá! Para. É de costa. Ele que botou pro cachorro negociar. Solta ele, Felipe. Fui eu. Não deixa o bicho aqui, ele quer brigar os dois. Agora sim que quer brigar.